Sobrevivente aqui com mais uma armadilha de sobrevivência. Hoje estou trazendo aqui essa belíssima armadilha e a mais simples que você vai poder encontrar e fazer hoje, pessoal. Estou usando é simplesmente uma forquilha e aqui um graveto que está sendo gatilho, onde está sendo apoiado no milho, pessoal. Essa é uma das mais fantásticas armadilhas, porque é das mais simples e é a que funciona melhor, pessoal. Lembrando do cercadinho em volta que tem que fazer de vareta, que é para o animal não tá roubando ali o alimento por trás ou aqui pela lateral. Assim não vai ter êxito aí na sua armadilha, ok? Forçando ele vir aqui pela frente, que vai ser a sua única opção. Onde ele vai estar pondo a pata e com a boca pegando ali o alimento. Soltando aqui o gatilho e puxando ele pela pata, pela cabeça ou pelo meio, pessoal. Então, vamos agora aí para aquele a hora que mais esperado por vocês, que vai ser o desarme. Lembrando que é papaca, cutia, capivara, cateto. Tudo pega com essa aqui, pessoal, viado. Agora lembrando que se for aí para animais como javali ou porco selvagem, tem que ser cabo de aço, ok? Porque aqui a corda o animal vai roer. Então vamos lá, pessoal, para o desarme. Onde o animal vai vir aqui e vai colocar a pata. Com a boca ele vai estar puxando aqui, pessoal. E desarmando aqui o gatilho. Olha só o desarme dessa armadilha como é fantástico e rápido, pessoal. Ele pegou aqui, ó. Olha só aqui. Que espetáculo de desarme, pessoal. Vamos fazer mais uma vez para que você confira aí a eficácia dessa armadilha, viu, pessoal? Ó, vem aqui por trás, ó. Aí agora aqui, ó, vai estar forçando para baixo, ali onde está sendo apoiado no milho. Agora, pessoal, ó, lembrando que essa corda tem que vir aqui por fora da forquilha, ok? Então você vem aqui, abre aqui primeiro o laço, agora você coloca aqui, ó, ok? Se não, fica preso ali na forquilha e assim não vai ter êxito aí. Ou então vai prender, mas aí a forquilha vai estar atrapalhando o desarme. Então vamos para aqui, eu vou desarme para comprovar a eficácia da armadilha. O animal então veio, pá, puxou aqui. Olha só que maravilha de disparo, pessoal. Muito boa essa armadilha. Então se você já gostou aí, curta, compartilha para que possa chegar para mais pessoas, ok, pessoal? Valeu!